Não chora. Ou então um bocadinho, chora lá um bocadinho. Não, eu só estou a fazer um esforço para. Vocês sabem que eu me movo. É. Bastante. Não se tinha notado nada. Não. Então é o seguinte, eu quero. Quero de fundo de coração agradecer. Esta homenagem que vocês me fazem. E vocês foram os posicionadores da criação da Rádio Sempre, que hoje existe, que é uma realidade. E que eu não estou nada arrependido e que faria tudo de novo outra vez. E iria começar tudo de zero outra vez, caso seja possível. Graças a Deus a Rádio Sempre que hoje existe, já tem implantação, já tem algum sucesso, tem alguma notoriedade. E nós queremos ir, ou pelo menos eu quero ir mais longe. Quero ir mais longe e quero que a Rádio Sempre seja uma referência daquilo que aconteceu connosco em Moçambique. Isto não é ser saudosista e passar pelo tempo, porque o que passou nos anos 60 é uma página virada, não vale a pena. Nós temos é que olhar para hoje, com as novas tecnologias, levar e deixar o conhecimento que nós temos ou aquilo que nós fazíamos lá, deixar aos nossos filhos, aos nossos netos e a outras e à juventude, essa juventude que hoje se está a demonstrar e com manifestações e cada vez mais perante uma situação que é absolutamente preocupante, mas de qualquer forma eu estou muito orgulhoso de ter aqui os meus amigos de coração, são os meus amigos, os meus eleitos. Sem vocês não seria nada. E portanto a minha amizade para com vocês e para com os outros que nos estão presentes será sempre igual. Sempre igual. Estarei sempre de braços abertos, o meu telefone estará sempre disponível. Eu amo-vos de coração. E sem vocês me fizeram de surpresa há um ano atrás de me darem uma mesa de mistura, da qual disso derivou e eu cumpri a minha missão e sinto que essa minha missão está 50% cumprida de nós termos aquilo que temos hoje. Temos uma rádio dinâmica, temos uma rádio que queremos levar a mais gente, queremos fazer mais amigos e fazemos uma rádio aberta sem segredos. E eu nunca tive segredos para vocês. E vocês são os meus amigos de coração. Nunca vos enganei, nem nunca jamais vos enganarei. Era isso. Graças a todos. Não quero individualizar ninguém. Este é o meu amigo de eleição, outro de eleição, Fernando, mas são um departamento à parte, outra amiga querida, de coração, e vocês são todos. Não ponho nenhum em pedestrais diferentes, são todos iguais. E isto é aquilo que eu sinto e aquilo que eu tinha que vos dizer. Continuando, só para terminar, ainda falta 45 minutos para acabar o meu discurso, porque eu sou um grande maluco. Eu geralmente, nem acontecimentos importantes, mas este não é um momento de homenagem, mas é uma semi-homenagem. Porque no dia 10 de junho, então, tenho já um homenageado especial. Eu tenho aqui uma lembrança para uma pessoa que merece todo o carinho, isto todo o carinho do mundo, das pessoas que nos rodeiam, não só aquelas que estão presentes, mas aquelas que estão ausentes. E acho que o mérito tem que ser reconhecido. E eu estou muito orgulhoso, e todos nós estamos muito orgulhosos por termos um elemento da rádio que supera com a sua simplicidade, com a sua honestidade, com a sua franqueza e com um coração enorme do tamanho do mundo. É uma lembrança simples, mas que dá para aquecer as fontes brancas do FM Estéreo, podia ser da Rádio Sempre. Portanto, fiquei com uma salva de palmas, uma pessoa muito especial, muito nossa querida. Uma pergunta para.
uma lágrima de rir. Sabes ler, não? Não estava nada à espera. Este vinho é muito apetente. É bom. A Coca-Cola, não sei de onde é que era. Dina Maria, gosto muito de ti. Parabéns pelo teu trabalho na Rádio ICS. Mereces. Um beijão de toda a equipa. De toda a equipa maravilha. Boss, Luís Fonseca. Obrigado. Abre lá para ver o que é isso. Ah, dá. E é que lá Santos, mas não é que é que parece ou não? Não, mas... Acabaste de dizer que nós somos uma equipa, não é? É um licor beirão. Para ela, quando se me abusar e quando estiver a gravar. É aqui o licor beirão. Mas para ela beber aos pedacinhos, sabe? Vai enchendo e vai se beber. Eu não bebo pela garrafa, é pela pequenina. Está bem? Está bem, não é simbólico. Ok, obrigada. Simbólico, mas à próxima está mudando. Está bem, está bem. Está bem, se for melhor. Está bem, está bem. Está bem, está bem. Olá, está bem. O amor agora está um preço bom. Opa, alguém corta o bolo que eu não tenho jeito. Está-se bem. Eu não quero.